Agora, mais de 2 anos atrás, eu disse: escola sem partido não faz sentido. Em primeiro lugar, você exigir que um professor, toda vez que ele expõe a opinião dele, ele expor com igual preferência a opinião contrária, isso é exigir um absurdo. Eu quero ter o direito de eu expor a minha opinião sem ter que dar a opinião oposta. O portador da opinião oposta que a apresente, se quiser. Eu, no começo, eu disse: não pode ser escola sem partido. O nome já tem que mudar, tem que ser escola sem censura. Porque o problema não é a opinião que o professor expressa. E aí, fazer o quê? O projeto de lei? Não, senhor. Levantar uma discussão dentro das universidades. Aí sim. Então, o combate tem que ser, primeiro, na esfera intelectual, a prova puramente, vamos dizer, teórica da coisa. Segundo, passa para a esfera cultural, ou seja, a discussão, vamos dizer, mais ampla. Terceiro, passa para a esfera social, a conquista da opinião pública em geral. Quarto, você começa a agir na esfera política e quinto, na esfera jurídica. Você já começou com a esfera jurídica, está aqui o projeto de lei. Não se vence uma corrente cultural com um projeto de lei. Isto é infantil, isto é pueril. Não se faz isto. E se vocês conseguirem impor esse projeto de lei, vocês vão provocar uma justa revolta que já estão provocando. Pessoas que são conservadoras, liberais, etc., estão contra, porque outro dia mesmo, tá, o Carlos Andreas, agora querem instituir o regime da dedoagem, né? Porque estão instigando os alunos. Note bem, uma coisa é o sujeito se queixar de que foi objeto de discriminação, foi vítima de discriminação. Outra coisa é ele denunciar que o professor está fazendo doutrinação. No primeiro caso, ele está defendendo um direito dele. No segundo, ele está sendo dedo duro mesmo. Né? E não tem sentido. Doutrinação não é crime. Primeiro, em segundo lugar, a própria palavra doutrinação é um absurdo. Né? Porque, veja, qual é o conceito de política que nós vamos usar? É o conceito da pequena burguesia inculta, burra, né? Que acredita que política é um negócio que tem relação só com os partidos e eleições. Ou vamos usar o conceito sociologicamente válido de que onde haja qualquer relação de poder há um elemento político. Isso é verdade sociologicamente. Isso é universalmente reconhecido. Agora, a nossa classe média não entende. E o pessoal que está fazendo a escola sem partido é exatamente a mentalidade formalística juridicista de uma classe média inculta. Né? Classe média que não entende, por exemplo, que o fenômeno da moda tem uma dimensão política, que a alimentação tem uma dimensão política, né? Que as drogas têm uma dimensão política, e assim por diante. Então, querem, com o formalismo da lei, vencer uma corrente cultural que já existe há mais de 50 anos. E daí venho eu e dou conselho para essa juventude que está bem intencionada, querendo acabar com o problema. Mas eles acham que sabem, eles são orgulhosinhos. Né? O que aconteceu? Agora, o pessoal do PT lançou a campanha Escola Sem Censura, que eu sugeri a vocês, seus burros, 2 anos atrás. É? Então, vocês vão perder, e se vocês ganharem, vocês vão ganhar pela força, sem ter convencido ninguém, e vão criar ódio. Ódio não só a vocês, vão criar ódio, um ódio injusto ao governo Bolsonaro, e um ódio injusto a mim, porque muitos estão fazendo isso usando o meu nome. Então, eu estou aqui desautorizando. Ou vocês mudam radicalmente essa estratégia do escola sem partido, ou não contem com o meu apoio. Entenderam bem? Não contem comigo. Eu não só vou ficar contra, mas eu vou denunciar vocês, porque o que vocês estão querendo impor, vocês estão querendo medir o país pela sua incultura política, política, literária, artística, etc. Vocês não entendem nada de combate cultural porque não tem cultura. Esse é o problema. É? Estão querendo impor a sua mentalidade estreita ao país inteiro. Vocês não têm o meu apoio. Vocês, eu não apoio, não aprovo de maneira alguma. Entenderam bem? É isso aí. Tchau, pessoal.